trabalho da máquina agora para espalhar material. Aqui é o bairro Caldeirões. O local estava bastante deteriorado aqui e a Secretaria de Infraestrutura está vindo para poder fazer restabelecimento da área e fazer a reparação desse trecho. Segundo o responsável da Secretaria de Infraestrutura, será feita essa reparação, seguida o asfaltamento, para dar trafegabilidade às pessoas aqui nesse trecho, nesse local.